Vamos começar mais uma sessão de fono. Mais uma sessão de fono. Ele tá desenrolando umas palavrinhas, viu? Muitas palavrinhas. Hoje ele falou, pediu pra eu abrir a janela. Falou, abre a janela, não, a cortina. Ele tá falando várias coisas. Já tá sabendo expressar, já tá sabendo pedir. Olha quanto brinquedo! Vamos? Vai? Você quer o quê? Vamos pegar. Vai pegar qual? Esse. Tem uma obra bem ali. cheio de homens. Aí você vai ficar de biquíni bem aqui. Socorro, Deus. Tudo bem? Você pode tirar uma foto comigo? Falar com o biquíni, vamos acostumar ao sol. Oi. E tem uma obra bem ali do lado pra gente fazer a felicidade deles. Miguel simplesmente todo se achando na reunião do condomínio das crianças. Eita, não carrega. E só tem ele de homem, o restante é tudo menina, tudo mulher. Só tem ele de homem, bem ali, ó. Tão vendo a cabecinha dele? Só ele de homem na reunião do condomínio. E lá vai ele com o crocs dele do Minion. Esse menino é muito engraçado. Cadê o pitogo da mãe dele? Da mãe dele, da mãe dele, da mãe dele. Mãe dele, de fogo. Gente, a Brisa tá julgando minha casa. Manda ela embora. Como é a pergunta? Aí minha pessoa tão colorida, uma pessoa tão... Eu não sou colorida, eu só gosto de vermelho, branco não, e preto. Assim, tá? Você não. Mesmo, não. É porque eu sou jovem, você disse. Então, é, você é jovem, aí a sua casa parece que não é sua. Gente, mas parece o quê, minha casa? Que não é sua. Você perguntou pra mim que quando que eu li esse livro... Quando é que você leu esse livro? É, mesmo? Eu já li, é de budismo, né? Não, amiga, é de arte de... Mas sobre o que o livro? É de arquitetura. Foi minha arquiteta que escolheu. Tá falando, vou morar aqui. É de budismo. Eu tinha certeza que era, não sei porquê. Meu Deus. O que é isso? Folhas coloridas. Amiga, é um livro de arte deco do Brasil. Tem artistas brasileiros, arquitetura. Ah, por isso que minha arquiteta comprou esse livro. Você acha que esse quadro combinaria com a minha... Com a minha sala? Não. Tem que combinar com você, minha filha. A cor do mar vai ficar bonito. Não acho. Eu acho que tem que ser uma coisa colorida, entendeu? Então, mar azul? O mar é azul. Quem que lê tudo isso? Ponto azul na sala. E essa cama? Tá escrito aqui, ó. Cama de 1930, folha laqueada. Ah, tá explicado que é de 1930. Entendo. Entendeu? Que foi, garota? Esse vaso foi R$690 e não veio nem com flor. Eu nunca vi o preço, você acredita? Vai, vou parar de olhar. Vou sair da depressão. Ela começou a chorar na hora que ela viu o quadro. Não tem. Sabe o que tem? Aqui tem um preço desse. Um vaso. Meu Deus, essa caixa... Meu Deus, agora eu vou brigar com a minha arquiteta. R$600 essa caixa. Que loucura, minha irmã. Agora quem quer dar presente sou eu. Que loucura. Como é que eu não revisei isso antes? Um vaso de vidro transparente. Pois é. Porque esse aqui foi R$500. R$600 essa... Não. Esse coral. Meu Deus. Esse coral foi R$300.
vou ver. Não, não tem como. Foi revoltada. Esse foi de Londrina. Por isso. Foi ah. quanto? Nada, porque deve ter sido de graça. R$528. Não tem uma planta aqui dentro. A gente tem que colocar plantas urgente. Mas eu vou resolver bem isso. Esse daqui, ó, só pode sumir com elas, viu? É de plástico, né? Pois é. Eu vou sumir com ela. Menina. Quem foi que colocou as bebidas do lado da santa? Não, fui eu. Não, tira essas bebidas daí, nada a ver. Coloca no lugar, você tem uma adega, né? É, então, bota na adega. Mas a garrafa tem que ficar amostra. Eu não quero essa garrafa amostra. Pra quê? Essa é a graça que você tem um bar.